hoje eu tô aqui com meu paiinho e... Olá, pessoal! E quem é essa menininha aí? Eu não faço ideia. Pessoal, descobrimos o parkudo Among Us. E vamos jogar aqui pra vocês verem, né, Sara? Aham. Uhum. Infelizmente, gente, nós somos roxinhos. Eu queria ser outra cor, cara. É, gente. Ó, meu pai é esse aqui, ó. Sou gente. Eu aqui pulando, ó. Toi, toi, ó, também tô pulando. Pessoal, já vai deixando um like nesse vídeo, se inscreve no canal. E então... Roda a vinheta! Primeira coisa é saber como é que a gente sai daqui. É só pular aqui? Sim! Uou! Olha! Nossa! Não! Você viu como é o negócio? Ai, doeu. Eu passei! Já passou? Check! Você passou como, hein? Pulando normal? Não, andando. Olha, é muito fácil aqui, ó. Tô chegando, hein? Ui, é difícil, porque você não vê suas perninhas, né? É, né? Olha aqui, ó. Oi. Ah, isso aqui eu tô achando mais muito fácil. Muito babinha! Morri! Vamos passar... Já passei. Eu mudei de cor! Toma, eu mudei de cor! O checkpoint! Ih, eu tenho perna! Mentira! É, agora eu tô verde. Tava reclamando de tudo, é. Apareceu tudo. Ai, de novo esse negócio. Que saco, ô, pai, agora tu não me deu um jogo. Ô, pai, sabe como você mudou de cor? Morrendo. Ai, te concentra. Que isso. Eu fui pulando. Vem que eu tô te esperando aqui na frente. Sério? Eu fiquei amarelo, só pra ter o governo. Ah, eu morri. Morri. Ai, tá muito difícil a fase que eu tô, pessoal. Pai, você tá me esperando ou tá passando? Eu vou tentar passar pelo menos nessa fase, tá, pai? Porque ela tá muito difícil. Vixe, eu não vou conseguir. Não consegue, né? Eu sou amarela. É muito ruim, gente. Essa fase. Fiquei amarela também. É bom você morrer logo, porque senão... Não, é impossível. Ó, tu vai me alcançar agora. Eu estou numa fase horrível. Tu já chegou. Vai, menina. Vai te embora. Segue em frente. Não! Tá vendo? Adivinha qual que eu sou aqui? O verde ou o roxo? Verde. Acertou, miserável. Oi, acertou, miserável. Não que eu dia cansa, você já passa de mim. Mas eu não tô passando. Você tá rosa agora? Gente, tem várias... Rosa! Não quero morrer. Morri. Eu não sei quem é agora. Ih, fiquei roxo. Tu ficou roxo também, foi? Ah, veio, ó. Eu acho que é a cor da sorte, pai. É essa roxinha aqui. Então a gente vai passar nela, ó. Ó, já passei de mais um. Morri! Pessoal, vamos contar até 3 e passar dessa fase. Eu acho melhor, que a gente tá mais noob que todos os noobs juntos. É. 1, 2, 3zinho e jazinho. Pessoal, eu consegui! Aleluia! Aleluia! Opa, você gastou Robux! Pois é, pessoal, eu gastei 80 Robux pra passar dessa fase. Ladrão! Vermelho da sorte! Passei! Passei também! Ô, checkpoint! Em pulinhos. De pulinhos e pulinhos. Ai. A galinha enche o papo. Vou te ajudar, pai. É o branco. Fiquei vermelho. É o azul. É o azul de novo. E é o branco. Branco. Decora, hein? Não vou te falar mais, que eu também branco, não vou lembrar. Branco, azul. Ah! Azul e branco. Passei. Check! Sim, pai. Isso aqui some, viu? Tem que ser rápido. Vai, fofinha. Vai, farinha. Vai, passei. Agora, gente, eu gostei desse parkour do Among. Gostou, Sara? Gostei, só que é um pouco noob. É legalzinho, né, pessoal? Gostei, hein? Também sou um pouco noob, mas tá dando. Ó, já tô lá! Gente, por que a gente não vira normal? Pessoal, tem uma coisa pra falar pra vocês. Vocês assistiram... Passei! Pessoal, vocês assistiram o vídeo do Zap? O que é que vocês acharam, pessoal? Zap, ele não apareceu mais esses dias, não foi, Sara? Sim! Se ele aparecer, a gente faz o vídeo, tá? Só que ele apareceu agora. Não, ele não apareceu agora. Se ele aparecer, a gente grava, né? É. Não é, pessoal? É, tá bom. Ah, pai, agora que eu vi as perninhas do meu... Eu tô azul também, sabia? Uau! Tu é noob nessa fase mesmo, né, Pirulito? Eu já passei, eu tô perto de você já. Ei, Sara, eu tô azul também. Legal! Agora eu não sou mais... Tu já viu as perninhas? Sou rosa, eu já vi já. Eu também, né? Fofinha, né? Sim! E a gente tem a mala. Que mala? Que eu saiba, a única mala que eu conheço é você. Eu não sou mala. Jack, pum! Ai, gente, eu tô morrendo demais. Aonde? Esse parkour tem fim? Tem? Não! Pessoal, você já deixou um like nesse vídeo, pessoal? É, gente! Zada!
Eu cheguei no final. E agora? Eu gosto de final. Gente! Ô pai. Oi, Sara. Só vai acabar o vídeo na hora que eu passar no final. Vamos contar. Não! Meu gato tá preso. Vamos contar até três e esperar a Chara chegar aqui, Chara. É. Um, dois, três e já. Então, Sara chegou. Sara. Então, caiu. Oi! É um escorrega, Sara. Tá, é um escorrega, gente. Tá aqui, aqui, ó, aqui, ó. Vem. Ué! Gente, não dá certo esse escorrega. Tem alguma coisa errada. Vai. Vamos andando devagar. Calma, eu não quero morrer. Eu quero ganhar esse jogo. Ganhei. Conseguiu? Não, morri. Não! Consegui! Eu sou muito bom! Aham. Sim. Vai devagarzinho, vai, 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 isso, vai, vai, pai. Vai. Ai, meu Deus. Isso, pirulito. Tá onde tá aí? Gente, o gato. O gato tá louco! O gato. Mudê-lili! O gato tá louco aqui pulando nas coisas. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Passei! Aí. Ah! Que isso, menina? Para com esses gritos. Virei azul. Uau! Ela vai. Peço pra minha parar com os gritos e gritos. Au! Ai, meu... Você é o Ciano e eu sou rasa. Não, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Vão vir, os vizinhos vão vir reclamar, hein? Tá. Depois que vim reclamar, eu boto a culpa em quem? Em pirulito! Ai, passei. Tô verde, verde noob, água. Noob, noob. Verde água! Tu é muito noob, Sara. Você também é noob. Não me chame de noob nunca mais. Morreu! Gente, todo mundo aqui tá gripado. Pois é, pessoal. Aqui em casa a gente gripou. E agora? É, caso daqui da chuva. Pois é, tá mudando o tempo aqui, chovendo. Aí a mamãe gripou, a Sara gripou. Ela menos gripou. O Papilto que não gripou. Você gripou, você acabou de espirrar. Odeio essas... Eu também. Eu não gosto dessa fase, cara. Toda vez esse pula-pula é um saco. Qual, noob? Essa fase aqui que eu tô aqui, ó. Ai, calma aí, gente. É impossível passar. Ô pai, ó, deixa eu te mostrar. Ó, você vai ver, tá? Ó. Uou! Não! É impossível, pai, de passar. Ah, pai, você desiste muito rápido. Vou pedir like pro pessoal, é melhor. Não. Pessoal, não! O vídeo de hoje tá muito divertido. Infelizmente, a gente não chegou no final desse parkour. Poxa, a gente é muito noob, cara. Eu não consigo nem passar, muito difícil. Olha, ó, eu morri de novo. Bim! Se tu morrer, a gente tem vídeo. Bim, bim, bim. E morreu. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. E se gostaram... Dê o like. Se inscreve no canal. Se inscreve. Tchau.